Olá! Eu tava vendo aqui o mundo passar aqui por mim aqui. E eu tava tentando pegar. Aonde é que tá você? Onde é que você vai? Tava vendo a Terra girar. Tá? E vocês estavam passando aqui por perto de mim. Meus queridos jovens, eu sou o professor Arimateia. Como é que estão vocês? Tudo na paz? E hoje nós iremos nos encontrar para falar de mais um ponto dentro da geografia. Nós iremos estar hoje com a aula 29.1. Toda a equipe de geografia, que é formada por Arimateia, o Jorge e o Rogério, toda a equipe da mediação tecnológica, professores que estão aí com vocês, presenciais, meus queridos jovens, toda a equipe técnica que trabalha nas câmeras, que trabalha para levar uma educação de qualidade até vocês, hoje nós iremos trabalhar a aula 29.1. E olha só o que é que nós temos por à frente. Nós temos uma aula que começou a ser comentado agora, recentemente, no século XX, que foi o termo desenvolvimento sustentável. E claro que quando nós falamos de desenvolvimento sustentável, nós estamos falando do nosso planeta Terra, que ele vem sofrendo muitos impactos nos últimos anos, através desse desenvolvimento chamado de predatório, o capitalismo selvagem. Se você faz uma análise, se você pega a linha do tempo, tá, você estuda também isso em biologia, e você observa que até 1800 aproximadamente, o crescimento populacional era muito pequeno. O planeta Terra hoje tem quase 8 bilhões de habitantes. O continente asiático tem 60%, a Ásia, 60% da população mundial. O Brasil, por exemplo, para o tamanho do nosso território, nós temos uma população pequena, mas mesmo assim estamos entre as maiores populações do mundo. Mas quando eu pego o Brasil e eu divido o tamanho da área pela nossa população, nós temos uma baixa densidade demográfica, que é a quantidade de habitantes por quilômetro quadrado. E esse desenvolvimento que o homem vem buscando, que faz parte do nosso cotidiano, ele, num primeiro momento, ele não preocupava em reaproveitamento. Nessa palavra de sustentabilidade, essa palavra é uma palavra nova, lá do século XX. Puxa, professor, mas é do século XX, é novo? É. É só você lembrar que o homem, a Revolução Industrial tem quase 300 anos. Portanto, o grande desenvolvimento tecnológico, ele vai ocorrer após a Segunda Guerra Mundial. É quando o mundo passa a ter esse grande consumismo. Todo ser, todo homem da Terra, homem ou mulher, ser humano no mundo, consumisse tanto quanto um cara que nasceu e cresceu lá nos Estados Unidos, ele seria, o mundo seria, passaria por um grande estresse. Ou seja, em muitas regiões a vida ia acabar. E vocês têm acompanhado aí, eu estou falando isso de hoje, tá? Vocês têm acompanhado muitos impactos ambientais. Regiões que chovem demais, regiões que chovem de menos, regiões que nunca teve calor, como no norte do Canadá e está ocorrendo calor. A Groenlândia nunca tinha registrado chuvas, está registrando chuvas. Aqui no Brasil, grandes cardumes de poeiras, de areias. Cemitérios e mais cemitérios de
bens que foram utilizados pelo homem, que não usa mais e geralmente manda para regiões mais pobres, como é o continente africano. Observa aí, busca imagens da Etiópia, a grande quantidade de roupa velha que vai para lá, para vender com um preço bem baratinho, mas é para sair dos países desenvolvidos. Portanto, o homem provoca um grande impacto ambiental, não só no continente, mas também nos oceanos. E tudo isso faz parte de quê? De uma cadeia produtiva que o capitalismo desenvolveu, de um consumismo desenfreado, que no primeiro momento achava que as coisas eram infinitas. Mas o homem passou a perceber que ele está próprio destruindo grande desses recursos. E essa destruição principal dela está relacionado com o poder econômico. E esse impacto ocorre em todas aquelas que nós chamamos de esferas, seja na litosfera, como é o desmatamento que provoca a erosão dos solos, seja na atmosfera, com a queima dos combustíveis fósseis, a hidrosfera, com a água, os rios. Você já foi para um igarapé e provocou algum impacto ambiental? Nós, espécies humanas, nós, muitas vezes, não nos preocupamos com as futuras gerações. Mas hoje, a sociedade que está crescendo nesse século XXI, ele está com uma nova mentalidade. Uma mentalidade de que a natureza, os recursos naturais, eles são finitos. Portanto, eu tenho de fazer o reuso, eu tenho de fazer a reciclagem, eu tenho de ser um habitante nesse planeta, que eu esteja preocupado com outras gerações. Porque aí vão vir meus filhos, meus netos, meus bisnetos, tataranetos. Porque a vida é uma sequência. Senão nós iremos destruir a nossa própria casa, que é o planeta Terra. Tá? Tudo isso passa através de estudos, de pesquisas que nós vamos desenvolver no nosso dia a dia. Portanto, nós iremos falar um pouco disso hoje, tá? Entendendo qual é a função que existe desses recursos naturais dentro do espaço geográfico, tá? Buscando o quê? Uma sustentabilidade, que eu tenho que estar pensando nas futuras gerações, porque eles irão necessitar de grande riqueza. Como você pode observar essa imagem, tá? Lá na Paraíba, chamada de retrato. Observem a cor da pele, e aí você já sabe que são africanos. O continente africano é um dos continentes que vem sofrendo vários impactos ambientais sérios. E já que é um dos principais impactos ambientais, por que não preocupar com a África? Portanto, é para eu pensar em um desenvolvimento sustentável, eu tenho de preocupar que os recursos são finitos. São finitos. E que eu tenho de me preocupar com um desenvolvimento econômico sustentável a longo prazo. E você, aí no seu lugar, na sua região, tá? No seu lugar onde você mora, você tem algum exemplo de desenvolvimento sustentável? Você conhece algo no seu, na sua área rural, no seu distrito, no seu município, na sua cidade, que você pode dar exemplo como desenvolvimento sustentável? Agora, essas lâmpadas que estão me iluminando neste momento aqui, elas são baseadas num consumo de energia muito pequeno. Mesmo assim, ela consome energia. Mas se você buscar lâmpadas antigas, elas consomem muito mais. Portanto, as lâmpadas de hoje, comparando as lâmpadas do passado, elas são econômicas, portanto, elas são sustentáveis. As nossas
roupas, elas destroem. Mas temos de pensar que a matéria-prima que é produzida uma roupa dessa, ela é um bem natural, tá? Foi produzido por alguém. E será que esse alguém está pensando em um desenvolvimento sustentável? Porque a indústria têxtil, ela produz produtos que vão cair na rede hidrográfica e essa água poluída vai matar os peixes. Tudo isso é um desenvolvimento sustentável. Portanto, tem que estar sempre pensando nesse relacionamento que existe entre o homem, tá, enquanto espécie animal, e o desenvolvimento econômico como uma questão de sobrevivência. Tá? Observem aqui na número 3 que eu tenho que eu preciso saber usar os bens naturais com critério e planejamento. Portanto, eu tenho de pensar a longo prazo. Tudo bem? Observa bem esse último, usar os bens naturais com critério e planejamento. Até que o ponto essa espécie humana está planejando para esse desenvolvimento econômico? Até que ponto eu relaciono a minha qualidade de vida com a minha quantidade de produtos utilizados? Até que ponto eu uso a matéria-prima pensando em melhor qualidade de vida para todos, pensando numa conscientização? Portanto, vocês estão observando o quanto é importante? É difícil falar de meio ambiente, é difícil falar de desenvolvimento sustentável, porque existe um N tipo de jogo de interesse de grandes empresas multinacionais, como são as grandes produtoras de petróleo. Como é que eu posso falar na diminuição do aquecimento global se ainda hoje o principal combustível, os principais combustíveis utilizados pelo homem ainda são os combustíveis fósseis, que são grandes responsáveis pelo aquecimento global? Como é que eu posso pensar num grande desenvolvimento sustentável se o nosso estado de Rondônia tem uma péssima qualidade da água tratada? A nossa capital mesmo, Porto Velho, tem um saneamento básico de péssima qualidade. E água é sinônimo de vida. Água é sinônimo de saúde pública. Água é sinônimo de consciência. Portanto, o homem sempre pensou que a água era finita, por causa que tem o ciclo da água. Mesmo assim, nós temos acompanhado vários desastres que ocorrem em lagos, em oceanos, em rios. Isso provoca desequilíbrio. E esse desequilíbrio é o quê? É o sinônimo de um desenvolvimento que visa mais o lucro. Quando eu penso em sustentabilidade, eu penso a longo prazo. Portanto, você ir pescar no rio que tem aí próximo à sua cidade, ao seu distrito, com um anzol, isso é sustentabilidade. Mas no momento que eu coloco lá uma rede para pegar tudo que é peixe, de grande, pequeno, matando tudo, eu estou provocando impacto ambiental. Ok? Vamos para o próximo. Crescimento econômico nem sempre é sinônimo de sustentabilidade, principalmente como foi no século XIX e século XX. Por quê? Cada vez mais precisava de fontes de energia, e essas fontes de energia até hoje, como eu falei agora, você pode observar aí, ela vem de recursos naturais fósseis. A exemplo do petróleo, do carvão mineral, que provocam vários impactos, ok? Olha aqui, ó. Crescimento de energia, certo?
Portanto, essa sustentabilidade depende de energia, tá? Essa energia, ela traz desenvolvimento, tá? Esse desenvolvimento busca recursos naturais. Portanto, os recursos naturais, eles são sinônimos que muitas vezes o homem está usando de forma que provoca impacto. Tá? Portanto, ao construir grandes hidrelétricas no Rio Madeira, falaram que tiveram grande preocupação com os peixes, mas nós sabemos que nem sempre é assim. Quem mora aí em margem de rios, tá no Baixo Madeira, que pegando Porto Velho para baixo, ou acima de Porto Velho, sabe muito bem do que nós estamos falando. Tá? Ah, mas professor, estão criando bastante peixe. Tudo bem. Eu não estou falando que o peixe não estão criando. Estou falando aqui é dos impactos ambientais junto aos recursos naturais. Só que as hidrelétricas do Madeira, comparando a hidrelétrica de Samuel, aqui em Rondônia, ela ainda provocou menor impacto ambiental. Um dos maiores impactos ambientais do mundo na Amazônia foi a construção da hidrelétrica de... Balbina, quase que não sai o nome, tá? Hidrelétrica de Balbina. Leia sobre essa hidrelétrica. Ela fica no rio Uatumã. É um grande impacto ambiental que ocorre nessa hidrelétrica, porque o lago que foi construído é um lago muito grande. E aí nós temos de pensar em quê? Nós temos de pensar no social, nós temos de pensar no equilíbrio, se isso é viável ou não. Só que Balbina, quando foi construída, ela foi pensada mais no fator econômico, tá? Portanto, quando eu tenho nível de equilíbrio e sustentabilidade, eu tenho de pensar no ecológico, no viável, no econômico, no equitativo, tá? Se exige no social e no suportável. Portanto, todos esses são fatores para que eu tenha um equilíbrio nessa sustentabilidade, para que eu tenha um equilíbrio dentro desse nosso planeta Terra. E aí, claro, que quem provoca mais impacto ambiental é quem tem o maior poder econômico. Tá? Diante disso, é muito importante você entender um pouquinho de como é que foi toda esta evolução. Portanto, a ONU foi criada em 1946, tá? 45, desculpa, na Segunda Guerra Mundial, mas só em 1983 é que veio ser criado um comitê para meio ambiente. E a primeira reunião sobre desenvolvimento sustentável foi em 1972. É muito importante você entender que até hoje, ainda nós iremos encontrar muitos conflitos de interesse no cenário internacional, tá? Portanto, quando nós pensamos na realidade a longo prazo, é pensar de que essa realidade está muito próxima do nosso cotidiano, do nosso dia a dia, tá? Portanto, aí, quando nós vamos ao supermercado e passamos a consumir bastante, nós estamos sendo fundamentalista. Quem disse isso foi o Milton Santos, um grande geógrafo brasileiro. Então, o consumismo é hoje o grande fundamentalismo, ou seja, é o radical. Quem consome bastante é aquele que tem um grande poder aquisitivo e que está lá buscando o seu desenvolvimento. Tá? Portanto, consumo é diferente de consumismo. Vamos lá. Vejam bem.
nós vamos encontrar pessoas que eles têm três pessoas em uma casa. Vamos colocar quatro. Quatro pessoas. E eles têm seis carros. Eu vou pegar uma pessoa importante, como para vocês perceberem. Imagina só, se todo mundo fosse consumista, quanto o Neymar, por exemplo, tá? Que é tão endeusado, só quer ser o tal no futebol. Mas ele consome demais, depois fica falando do desmatamento da Amazônia. Alguns atores de Hollywood também ficam falando do desmatamento da Amazônia, mas são eles os grandes consumidores. São eles os caras que ficam consumindo para um lado e para o outro, andando de carrões, de aviões, de helicópteros particulares. Não é eu, não é você, andando numa moto, num carrinho popular, que estamos provocando um grande impacto desse grande consumo de energia no mundo, não. São os grandes, são a elite mundial. Mas quem leva a culpa são os países subdesenvolvidos. Aí você vai aprender depois as teorias demográficas. E quando nós falamos de consumo, é pensar a longo prazo. É diferente de consumismo. No Brasil, nós temos um ponto que é muito importante perceber, que é a questão da produção de alimentos. Nós somos um dos maiores produtores de alimentos do mundo e temos um grande desperdício de alimento. E milhares de pessoas passando fome. Tá? Portanto, quando eu penso em consumir, eu estou pensando em provocar um grande estrago. O consumismo no Brasil, na questão de alimentos por uma minoria, é grande. Há um grande desperdício, enquanto outros estão lá passando necessidade. Tá? Veja agora o que é o consumismo. É o consumo exagerado de produtos que se adquire à compra de artigos que satisfazem as necessidades secundárias. O que são necessidades primárias? A nossa alimentação de cada dia, a nossa roupa, nosso calçado. Agora, você ter, como às vezes aparece aí essas... Hoje é YouTube, né? Amor, é sem YouTube, né? É, como é que é a palavra aí? Me ajuda aí, meus queridos jovens, tá? Ah, eu sou influência. Ah, é isso mesmo, né? Esses influencers que têm 100 pares de sapato, 300 calças, e aí vai, tá? Isso é que é o consumismo. Não somos nós que consumimos um pouco, não. Tá? Se você quer observar, observe o consumo per capita de Rondônia e compare a um estado semelhante dos Estados Unidos, você vai ver o tamanho gritante. Mas nós ainda estamos avançados. Agora, quer ver consumismo baixo? É no continente africano. Portanto, consumismo é sinal de faz-me rir. Money, tio Patinha, vai gastar com coisas supérfluas. Tá? É comprar algo que você não necessita, que não vai utilizar. Tá? E aí nós vamos ter muitos casos, principalmente nos países ricos. Aqui no Brasil, a minoria. Essa minoria, 10% da população brasileira, observa bem, olha aqui. 10% da população brasileira tem 49% do PIB nacional. 10%. Quase metade do PIB é só de uma pequena parcela. O que é 10%? É 22 milhões de habitantes, praticamente. Já foi pior. Só que na outro extremo, nós temos 10%, no outro extremo, nós temos 10% que não representa nem 1% do PIB nacional. E vou te mostrar algo triste. Tomara que você nunca tenha visto essa cena aqui na nossa capital, Porto Velho, nós observamos muito isso.
O nosso lixo, que nós achamos que não tem mais nenhum valor, as pessoas estão lá fazendo reciclagem, catando. Mas, professor Arimatea, não é importante fazer a reciclagem? Sim. Mas eu estou falando do submundo da pobreza. Buscando restos de alimento. Buscando o que nós consumimos, jogamos fora, que não tinha mais nenhum valor, mas para ele é um bem precioso. É uma felicidade. E não é de hoje. Eu, Arimatea, fiz geografia e aqui, na minha, ao lado, o meu mestre aqui das tecnologias, que é pernambucano, é piauiense. Eu achei que você era pernambucano, é terra do bode mesmo. É, mas foi em Pernambuco aonde escreveram um dos primeiros artigos sobre o homem catando lixo. Sabe como é que foi chamado esse homem? Homem Gabiru. E hoje no mundo nós temos milhares de pessoas que são gabirus. Porque o gabiru é que vive do resto do lixo. É que não vive no esgoto. É esse mundo consumista que nós moramos. Portanto, meus queridos jovens, são vocês, sou eu, somos nós que temos de lutar por um mundo melhor. Tá? E isso é o quê? Diminuído este consumismo, ok? Olha só aí a pressão que existe do capitalismo, marketing. Você diz, ai que bolsa linda, ai, eu quero essa bolsa, essa aqui vai ser a minha, tá? Essa é top da balada, esse calçado vai ser o meu, esse é o melhor que tenho. Porque nós somos uma sociedade de consumo, que isso começou com a Revolução Industrial, com a grande variedade de oferta de produtos, tá? Transformando a matéria-prima, transformando o meio ambiente, transformando as florestas em matéria para consumirmos. Isso tendo um marketing muito forte. Portanto, somos muito consumistas. E o que é necessário na nossa vida? Alimentos. Não para fazer o desperdício. As roupas, os calçados, os medicamentos, a água, a luz, tá? Isso tudo faz parte do nosso dia a dia, mas dentro de uma medida desejada. O grande desequilíbrio está nos países ricos. Observa aí, pega o teu Google aí, procura ver quanto é que um americano produz de lixo por dia. Eu sou americano, você é americano, tá? Veja nos Estados Unidos, tá? Quando eu falo americano assim é por causa, desculpa, é o poder do marketing, do capitalismo. Diz americano, como se nós não fôssemos americanos. Nós somos americanos, sim. Mas veja aí, tá? Pesquisa aí, por favor. Vamos ao outro ponto aqui, ó. Consumismo e degradação ambiental. Portanto, nós vamos tendo espécies que vão sendo extintas, tá? Florestas e matas são desmatadas para dar lugar a grandes pastagens, a lavouras. Vem a poluição da água, a poluição do ar. Os solos vão empobrecendo, que é chamado de desertificação. Tudo isso vai ocorrendo no mundo, tá? Mas de uma forma desequilibrada. E passamos a ser uma sociedade descartável. Até nós, seres humanos, os idosos são considerados descartáveis. Tá? Esses idosos, muitas vezes, eles não voltam para o mercado de trabalho porque são considerados obsoletos. Tá? E vamos jogando, vamos formando o grande lixão. E onde é que vai parando? Nos oceanos. Pesquisa aí, por favor, no Google, vai lá. Veja a poluição dos oceanos. Ah, o homem pensa que os mares são infinitos.
Veja as ilhas que estão se formando de isopor. Isso é um impacto ambiental. Tá? Isso é resultado de quê? Desse grande impacto que nós temos. Tá? Desse grande impacto que nós temos. Diante disso aí, nós temos de ter uma preocupação em pensar a longo prazo. Não é só destruir as nossas florestas, não é só destruir os nossos biomas, tá? Os nossos ecossistemas. Tá? E isso vem provocando impacto de uma forma muito rápida. Tá? No primeiro momento não tinha grande preocupação porque não tinha dados científicos. Hoje tem dados científicos e isso mostra o tamanho desse impacto ambiental quando você observa uma região como as regiões polares, que é de alta latitude. Nessas regiões você vai encontrar espécies ameaçadas, como é o urso polar, derretimento das calotas polares. Isso provoca o quê? Um crescimento de espécies que passam a ser destruídas. Portanto, eu estou observando o quê? Que isso vem em um momento em que observo desequilíbrios em várias regiões do planeta, com áreas com grandes incêndios, chuvas em grande quantidade, outras regiões tendo um período de estiagem bem prolongado, o que afeta a produção de alimentos. Isso é resultado de quê? De desenvolvimento econômico sem pensar no futuro. Observa aí, as regiões de floresta temperada mostram tendência de subidas acentuada em alterações climáticas, espécies invasoras e poluição, o que influenciará muito negativamente a curto prazo. A biodiversidade dessas regiões, se não forem tomadas medidas adequadas e urgentes, tá? Isso você vai pensar nas regiões temperadas como Estados Unidos, na Europa, Japão, na China. Por que estamos nos referindo agora a regiões temperadas? Porque foi as regiões onde começou a Revolução Industrial. Arimatei, você é contra a Revolução Industrial? Não, claro que não. A Revolução Industrial é ótimo. Mas o fato é que veio um primeiro momento sem pensar em sustentabilidade. Hoje, no momento que nós estamos vivendo, no século XXI, agora em 2021, vamos ficar atento o que vai ser debatido na Suíça é agora, final do mês de outubro. Eles vão se reunir porque os países estão, olha, isso não ocorria antes, a primeira reunião de meio ambiente foi em 72, o Arimaté já tinha 9 anos, tenho 58 anos hoje. Portanto, há 49 anos atrás. Mas a primeira grande reunião sobre meio ambiente foi aqui no Brasil, em 1992. 92, portanto. Daí para cá, vem tendo reuniões sucessivas para tratar dessa questão ambiental. São fatos que levam o homem a pensar a longo prazo, a pensar nas futuras gerações, a pensar de que algumas regiões vão sofrer consequências difíceis. Tem alguém que pode ser até melhor. Por exemplo, como eu falei, esta é a aula do Canadá, temperaturas elevadas. Para o Canadá é ótimo, porque o Canadá é uma região muito fria. Temperaturas elevadas vai ser melhor para a agricultura. Mas lembra aquela imagem do início dos jovens lá da África? O continente africano é um continente quente. Portanto, é um continente que já tem
sérios problemas com crise hídrica. Se eu tenho mais aquecimento na África, ele vai ter mais crise hídrica. Isso são fatores que nós estamos pensando aqui a longo prazo. Mas que estão presentes no nosso cotidiano. Portanto, meus queridos jovens, meus queridos professores, comunidade de um modo geral, nós estamos em um século, que é o 21, em que está se pensando uma sociedade mais sustentável a longo prazo. Os produtos passam a ter mais valor quando neles são agregados a sustentabilidade. E aí você observa o seu produto que você for comprar, que ele tem, muitas vezes falando disso. Muitas empresas hoje já transnacionais, elas já falam, estamos pensando nas futuras gerações. O nosso produto é sustentável, o nosso produto é um produto que está de acordo com normas ambientais. Sabemos que no capitalismo tem empresas que fazem propagandas falsas. Mas quem é que deve ficar atento? Somos nós, consumidores. Portanto, vamos pensar a longo prazo. Nas próximas aulas iremos falar mais disso ainda, mas agora foi o início. Porque nós ficamos, as últimas aulas, falando dos biomas e falando dos impactos ambientais. E agora, o nosso planeta tem 7,6 bilhões de habitantes. E isso ocorreu, esse grande crescimento, nos últimos 200 anos. Portanto, temos de pensar nessas gerações. Claro que houve uma desaceleração no crescimento populacional. Eu venho de uma família de 14 irmãos, eu só tenho dois. Olha a desaceleração aí. Quantos tios você tem? Quantos avós? Tá? Quantos tios teve seu avô? E observa isso aí. E agora diminuiu. Tá? Mas isso nós iremos tratar nas próximas aulas. Portanto, meus queridos jovens, meus professores, eu gostaria de agradecer o grande arquiteto do universo por estar mais uma aula com vocês. Nós, da equipe da mediação tecnológica, da área de geografia e de todas as áreas, estamos sempre pensando em levar até vocês o que tem de melhor. E, claro, vocês podem cobrarem através lá daqueles conhecimento que nós temos, desse relacionamento. Logo nós estaremos conversando frente a frente. E claro, esse convidado será você. Eu quero agradecer novamente e um forte abraço. Até o nosso próximo encontro. Muito obrigado.